Fala, meu povo, bom dia para todos. Entendeu aqui? Providenciando aqui.
coisa. Vamos lá. Instalei aqui. Agora vamos abrir. Tampar ali. Vou pedir alguém para ir lá na frente pra mim. Maria Luísa, se o Eduardo vir para desligar a panela, deixa lá na frente, senão tu vai. Calcinha, vem aqui desligar para mim, vem. Vendo minha roupa, tá caindo. Então, precisar disso aqui. Ó. Então.
Dá certo ali a torneira. Você viu aí? Minha gambiarra aí. Fiz todinha minha gambiarra aí. Agora eu vou pedir ali a menina pra ligar o chinelo. Bom, gente, eu acabei de instalar aqui essa torneira. Olha aí, gente, eu instalei. Botei ali não sei se é luva, joelho. A torneira está aqui, só esperando ligar para entrar para a máquina. Eu fiz aqui essa gambiarrazinha aqui, não foi gambiarra. Cortei o cano ali, ó. Cortei o cano e colei, tudo coladinho. Uma dessas aqui. Ó, usei duas dessa aqui, só que uma, deixa eu ver se a menina aqui. Luísa, liga lá a torneira para lavar aqui as fardas. Oh não, mas por favor, mãe, manda esse menino aí. Ela se reclama. Aí, mãe, manda esse menino aí. Eu vou pedir, minha gente do céu. Aqui é pedindo um e outro para poder dar certo. Bagunça na cozinha tá intensa. Eduardo! Eduardo! Vai ligar lá a torneira pra mim lá, amor? Vai pra lavar as fardas. Vai, cuida. Já vai dar 9 horas. Cuida! Vai lá ligar lá que já dar 9 horas. E as fardas ainda tá aqui pelejando pra ver se vai lavar. Eu já fui comprar o sabão pra ver se dá. Ó, gente, minhas chaves. Essa daqui, ela tá. Tem uma que tá quebrada. Não sei se é essa. Essa aqui tá quebrada. Ela não. Deixa ela ali. Ela não presta. Presta. Então vamos só ligar aqui a torneira. Tá ligada, né? Só esperando aqui. Olha! Pra poder cair aqui, né? Vamos ver se dá certo essa gambiarra aqui. Moeu foi tudo. Não deu muito certo não, né? E ela já vai pra cima, né? Ou porque tiraram alguma tampinha dela aí. Talvez. Eu acho que tiraram alguma cor dela aqui. Que tinha aqui. Que era pra colocar. Bota o dedo bem aqui assim, ó. Vem logo aqui, logo. Ah, meu Deus, a minha paciência não tem não, muito não. Gente, eu tô com a paciência curtinha. Eu acho que é porque eu botei muito forte. Tem alguma coisa aqui que empatava aqui. Era pra proteção, pra água descer pra cá, ó. Só que não sei o que foi que fizeram com a água. Com o negócio aí que a água tá jorrando é pra fora. Entendi esse negócio não. Bota aí teu dedo aí, ó. Bota pra derramar pra cá. Tinha um negócio aí que tampava aí. Pronto, pode tirar a mão. Tira a mão. Tira a mão, pode tirar. Isso, pode deixar. Vou deixar a fraquinha mesmo. Tinha um negócio aí que tipo uma tampazinha pra poder cair a água aí dentro. Só que aí parece que não sei o que foi. E aí tem que ser devagar mesmo. Então é isso, gente. Se inscreva no meu canal, deixe seu like, diga que gostou dos meus vídeos aqui na localidade do Alto do Meio, próximo a Campo Maior, Piauí. Agora eu vou tampar aqui um pouquinho. E ó. E você já pegou? Botar? Tomou? Você já tomou um do bisqui ou é da Luísa? Não, já não vou. Pois é o da Luísa. Pergunte lá ela. Meu Deus. Então, gente, eu fiz essa gambiarrazinha aqui. Não foi gambiarra, foi um projetozinho. A torneira eu já tinha. As luvas parece que era junta, não sei. É junta. A junta. Eu já tinha a junta, comprei só o cano, que foi R$ 25 o cano. Aqui eu já tinha. E aí
A luva de 3 já tinha também. Se eu não tivesse, eu tava ferrada já. Que eu tinha que ir lá comprar a luva de 3. Coloquei o cano aqui. Deu um trabalho danado para poder entrar esse cano nessa luvazinha aqui. Mas deu certo, gente. Quer dizer, não deu muito certo assim demais não, porque aqui tá faltando alguma coisa aqui que essa água ela tem que vir para dentro. Mas aí eu não sei o que foi que houve, que é ser devagar mesmo. Então eu vou ter que lavar as fardas do menino devagar. Então é isso, gente. Fica aí meu vídeo. Hoje foi só de colar aí. Minha galinhas eu vou botar água e comida já para elas ali. Aquela torneira lá, ela vai ficar só para ir para dentro. Vou tirar aquela mangueira ali para poder guardar ela. A torneira só vai ficar aí para dentro para elas galinhas aí. E eu fiz essa torneira, botei essa torneira aqui porque ficava difícil para mim passar dali para ali para ligar aquela torneira lá. Aí ficava difícil. Agora eu fui, deixei tudo fácil para mim. Instalei uma torneira aqui. Já tinha a torneirinha, o cano fui ali comprar, a junta já tinha cola, já tinha tudo. Então só faltava mesmo só eu fazer esse serviço. Só que faltou uma peçazinha bem aqui assim, que eu acho que ela protege para a água não jorrar por cima. Mas eu não sei que peça é, né? Mas o importante é que deu certo. Então, agradeço aí vocês. Muito obrigada. Assista meu vídeo hoje. Recebi hoje. Agradeço aí meu vídeo. E agradeço. Muito obrigada a vocês. Todos são inscritos. Olha aí minha gambiarra de hoje.